hay muchos volcanes, muchos. Somos el país número 3 con más volcanes a nivel mundial. 3. Somos el país número 1 con más terremotos. Imaginas, hoy hay previsión, ¿no? Sabían, estaban todos informados, mozas, alá, las del final, las de la última, estaban informadas que hoy hay previsión de terremoto. No. ¿No? No. A gente está aqui na represa do Cajón del Maipo. Chama-se Embalse el Yeso. Embalse el Yeso? Que eu estava falando Embalse el Yeso até hoje. Mas para mim foi o passeio mais esperado, porque é muito lindo. Tem que falar mais alto, acho. Para mim foi o passeio mais esperado, porque é muito lindo esse lugar. A gente acabou de descobrir que essa represa, na verdade, ela não é natural, né? Ela foi construída para abastecer a região metropolitana aqui de Santiago. Mas mesmo assim é muito bonito, não desmerece nada assim o passeio. Minha luvinha super adulta. Aqui é a parte baixa, acho que é onde as pessoas mais tiram foto. Uou! É, esse é o último passeio que a gente vai fazer aqui em Santiago. O último passeio assim contratado por agência, né? Depois a gente vai poder conhecer a cidade, porque já faz 4 dias que a gente está aqui e a gente ainda não saiu muito para caminhar e conhecer a cidade. É, não é do nosso perfil fica contratando agência de viagem para fazer os passeios. Primeira vez que a gente fez isso numa viagem. Porque aqui, como é tudo muito longe uma coisa da outra, acabou compensando. Mas foi muito legal a experiência, a gente aprendeu muita coisa sobre o Chile, inclusive nesse passeio ele contou um monte de coisa pra gente. Inclusive que talvez tenha um terremoto hoje. Então, segundo ele, tem um terremoto previsto para hoje. E a gente não sabia. E fora isso, que tem cerca de 2.800 vulcões no Chile. É o país com, além de ser o país com mais ocorrências de terremoto. Não número sei um. Se é o número 1 em vulcões. Não, é o terceiro. Inclusive, em terceiro? Terceiro. Ok, vulcões, terceiro. Número 1 em terremoto. Número 1 em terremoto. Inclusive, tem um em atividade próximo aqui, que a última erupção foi em 1960. E aqui venta muito. É. Tá mais frio aqui. Engraçado. Do que o Vale Nevado. É, engraçado. Ontem a gente foi pro Vale Nevado. A gente foi super preparada, a gente comprou segunda pele, segunda camada. E passei um, sei lá, se não o mais, um dos, dos maiores calores da minha vida. Nossa. Sério, eu só pensava em praia caipirinha. E engraçado, porque a gente estava num lugar rodeado de neve, né? Aqui também tem neve. Mas aqui tem neve, a gente não... Olha, neve! Neve. Inclusive, essa água da represa é de degelo. Água de degelo. Por isso que ela é... E aqui está muito, muito mais frio do que no Vale Nevado. Muito mais frio. Minha mão está congelando nesse exato momento. Mas aqui já não... Quando o inverno... Sei lá, acho que no começo do inverno, ou nas épocas mais frias, provavelmente tudo isso aqui fica cheio de gelo. Fica, a paisagem é linda aqui também. Por enquanto só tem lama. Um pouco de neve aqui atrás. Mas uma coisa aqui desses lugares assim afastados de Santiago é que nem parece que você está num lugar de verdade. Parece que é uma paisagem de cinema, assim. A natureza aqui, a vegetação é muito diferente do Brasil, a gente vê bastante cactos. Inclusive, essa área é um lugar muito buscado para ecoturismo, para quem gosta de fazer trilha. Montanhismo.
mesmo. Montanhismo, tem algumas atividades, ele falou. Tirolesa, bungee jump, canopy. E é isso, a gente... Como funciona esse passeio de hoje? Eles pegaram a gente em Santiago, foi mais ou menos umas 2 horas e meia, assim, entre pegar todo mundo e chegar aqui. Nós fizemos uma parada ainda na cidade para fazer xixi e tal, parada de banheiro. Num posto, e ele avisou para fazer, porque seria o último banheiro, senão montanhas. E agora a gente está fazendo uma caminhada para ir pro outro lado da lagoa, da laguna, da represa. Eles prepararam uma bebida aqui pra gente chamada Terremoto. É feita com sorvete de abacaxi, vinho doce de uva e granadina. Vamos provar. É bem gostoso. Okay. Sweet food! Right? Hey, this is Anna. She's from Germany. She's really nice. Ahora, galera, vamos a cruzar a Dilma. Dilma. Vamos a cruzar o túnel. Tem almas em pena, saliendo. Así que, si tem medo, pode ficar aqui. Vamos!